Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? Você saberá agora o que acontecerá nos próximos capítulos da novela As Aventuras de Poliana. No capítulo 451, quarta-feira, 5 de fevereiro, Bento fica com medo de o sobrinho de Ruth tomar seu lugar. O pai de Yuri não aceita o namoro do filho com Sophie. Para ajudar o meio ambiente, Lorena dá algumas dicas sobre reciclagem para as pessoas na rua. Em busca de algumas informações, Luísa tenta reencontrar algum membro da trupe Vagalume. Eric, Poliana e Filipa vão até a casa de João para finalizar o trabalho. Gleice apresenta Mosquito para as integrantes do CLP. Débora pede para Mosquito não contar nada sobre os negócios que fez ela com Rato no passado. Nancy se queixa por nunca ter ido à casa de Valdisney. Débora aproveita a live do CLP para difamar a imagem de Marcelo para todos. Na 11, Jeff fica indignado com a maneira em que é tratado por Roger. Bento descobre que João é o verdadeiro sobrinho de Ruth. E aí, quer ficar por dentro de mais novidades sobre a novela As Aventuras de Poliana? Me conta aqui abaixo nos comentários o que você gostaria de saber, tá certo? Se inscreva no nosso canal, pois todo dia temos novidades aqui sobre a trama pra você. Conheça também nosso canal de novela mexicana e o nosso canal de resumos. Os links estão aqui na descrição. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo!